pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Necessity e agora com todas as plantações, menos uma. Né? Só falta uma minha aqui, que é café. Né? Mas o café ainda não tem disponível ainda. Acho que eu posso até encontrar o café nessa dungeon que a gente tá atualmente, que é a... Mas ele só fica disponível mesmo depois que mata o boss dessa dungeon que a gente tá agora. Né? Então vamos... Nesse episódio aqui, nós vamos explorar um pouco a dungeon. Deixa eu só liberar aqui as tranqueiras que tá comigo. Joga tudo pra cima. Isso aqui também vai pra cima. Peraí, esse laço aqui pode ficar aqui dentro da mochila. É importante. É... Mais alguma coisa? Acho que não. Acho que não. Essa pá aqui... Ué, cadê minha arma? Era pra ter colocado a arma dentro da mochilinha aqui. Alguém equipou a arma, né? Deixa eu ver se tá com quem é que tá. Com certeza alguém equipou, porque ela é forte. Aqui, ó. Alexis. Vem cá, filha. Devolve. Devolve meu revólver. Vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. É... Equipamento daqui, rapaz. Caçar a tua turma. E... Acho que aqui é isso, né? É, aqui é isso. Pode sair do meu... Da minha galera. Tchau. Vai trabalhar. Vou chamar o resto dos guarda. Não. Limpar pedidos. Vamos chamar os guardas agora. Só. Jess. E todo mundo mais. Pronto. A patota tá montada de volta. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Tá, tem comida ainda. Apodrece 1 hora e 35. Apodreceu comigo aqui uma cacetada de comida. Vou até jogar já ali na composteira. Calma aí. Põe aqui. Isso, garoto. Isso aqui vai pro lixo. Certo? Faltou alguma coisa? Eu perdi o meu portal, né? O gênio? É... Ué? Esse é meu guarda? Ué, bicho. Você se equipou aí já com o set de... Colocou o arco... Você tá bom. Vai do jeito que você quiser, então. Se quer ir desse jeito aí, então você vai. Aí eu tenho aqui mirtilo e... E amora, né? Plantado. Aí, o que mais aqui que eu plantei? Aqui, se eu não me engano, é macieira. Aqui é bananeira. Aqui é limoeiro. É... O que mais? Ah, eu fiz o viveirinho aqui das vacas, né? Que tava faltando leite. Eu preciso da carne da vaca também. E tem uma receita aqui muito boa. Que é o... Aqui, ó. Essa receita aqui. Kebab, né? O shish kebab. É o famoso... É o churrasco grego, né? Kebab, acho que é o churrasco grego, né? E ele dá mais 10% de velocidade de movimento e dá mais 20% de chance de ataque crítico. Né? Então aumenta muito. Então pra fazer ele ainda falta carne de porco cru, né? E o bife. Então, os porquinhos, a gente vai ter que, né, tratar eles bem, né? Vocês estão ligados. É, eu posso comprar já o porquinho, depois que mata o pirata já tem acesso a comprar o porquinho. Então nós vamos fazer um lar bem agradável aqui pros porcos. Nessa área aqui, mais ou menos. Acho que sim. Mas agora não, tá? Agora vamos lá atrás do quê? De liberar logo a área pra matar esse boss atualmente, pra gente liberar logo o último boss. Minha ideia aqui, a princípio, é matar o boss mesmo. É... Onde foi que eu abri a... Aqui eu morri, né? Foi aqui. Foi aqui. Eu tanto posso fazer o item, né? Quanto posso encontrar o item aqui na dungeon. A gente pode encontrar semente de... Qual é o nome? De café? Aqui nessa dungeon. Mas assim que eu matar o boss, dá pra... Cadê a porcaria da entrada da dungeon? Ah, tá aqui. Cego. É, o problema é que tem muito magma aqui nessa área onde eu... Vou usar aqui a poçãozinha. A galera tá... Eita, pô, qual que é a tesoura aqui nessa área? Nossa senhora, tem muito dinheiro aqui, vaso, muito item. Vou arrumar pra cabeça aí, mano. Me ajuda aqui, pô. Nossa, o outro aqui que tá com a armadura glacial nem tomou dano.
Essa armadura da sombra já tá muito fraca, já. Muito item. Isso é doido. Ó o baú ali. Aquele baú ali pode ter. E a gente tá procurando. Poção de mana. Não. Na verdade, eu não tô procurando nada, né? Eu vim pra matar o boss. Pra... Vamos lá, vamos... Essa área aqui embaixo aqui acho que tá boa. Gostei dessa área. Ah, filha da mãe. Mata o cara aí, pô. Puxa. Só porque eu tô passando direto, vocês estão passando direto também? Acho que essa área aqui tá boa, viu? Tem muita tranqueira na tela. Deixa o explorador tomando um couro ali, ó. Mineira, quer dizer, mineira. É que se eu não sair colocando as tochas aqui, eles vão ficar toda hora dando respawn, né? Agora sim, o boss aqui é tão chato quanto o outro lado. Só que ele tem menos defesa, né? Eu vou estabelecer já um perímetro aqui, ó. Acho que aqui dentro aqui é o suficiente. Vou colocar mais uns... umas tochas por aqui e por aqui, ó. Eita, pô, mano. Cheio de esqueleto aqui. Sai fora, sai fora, sai fora. Aí, nicesa. Olha o tanto de mobília. Esse bicho tá forte, hein? E aqui tá bom. Olha o explorador aí. O que você quer pra se juntar ao meu vilarejo? Minério de ouro, minério de ferro e moedas. Não tenho. Deixa eu habilitar aqui uma área de retorno. Pedra do caminho. Aí aqui. Pronto, agora já tenho um caminho voltando pra cá já. Tudo bem iluminadinho. Vou voltar. Pegar aqui um pouco de muro. Fiz mais uma geladeirinha, né? Tá ficando bom. Muro de pedra do pântano, pode ser. Faz aí uns... 300, tá bom. Deve dar. E o item pra invocar o boss, pior que eu já tinha, mas acho que eu colo... Bom, vou fazer um aqui na mão mesmo, vou voltar lá. Agora é só fechar, pra ninguém encher no meu saco aqui não. Pior que aqui eles passam, né? Tem que fechar essa área aqui assim. Ou ele não coloca aqui nessa área aqui de baixo? Aí, ó. Caramba, fica tipo meio bloco a área do magma. Tá, eu vou fechar aqui então. Pronto. Enganei. Te enganei. Fecha aqui. Traga. Beleza. Fecha aqui. Aí, ó. Ó o malandro aí. Ele faz questão de ficar bem na frente, bem onde atrapalha. Pronto, tudo fechado. Rapaz, bicho é forte mesmo. Pera aí, que era pra ter fechado aqui. Aí. Vem pra cá, Zé Ruelas. Caramba, não para de vir essa desgraça desse bicho. Pronto. Acho que é isso, né? Pera aí, tem um caminhozinho aqui, ó. Não, não tem. Vou botar umas lanternas aqui que tá bom. O que, que eu tenho de poção? Eita, bom, eu tenho todas as poções. É... Vou me invocar pra ver como é que tá. Ó. Teu feeling. Eu vou tentar com a minha metranca, né? Mas, vamos ver. A minha pedrinha tá ali pra poder retornar. Chama. Ué, não tá chamando? Vai o pedestal. Esse é o pedestal. Pronto. Agora sim. Ai, demônios. Cada um tem a vida, tá? Droga, tô tentando apertar o V aqui pra dar combo. Eles tipo tem um padrão, né, de ataque, ó. Eles vão soltar o ataque. É esse aqui, ó. Pera aí, Marcelo. Pera aí, Marcelo.
É, com a espadona aqui, isso aqui ia ser um pouco mais difícil. Tá vendo como ele toma bem menos dano desse cara aqui do que do outro? Ah, morri de graça, né? Ei, vocês vão morrer aí, mano. Caramba, que susto. É, então, eu tô com um sério problema aqui, que é o seguinte. Esse meu botão aqui de dar o ataque aqui é bem zoado. O que você tem pra nós aí? Tem laço... Ó, o porquinho. Chapéu de marinheiro. Quanto custa o porquinho? Deixa eu pegar umas caixinhas de porco aqui. 5 caixas. Vou botar aqui, que aí já fica no esquema. Mas acho que o meu fazendeiro aqui também vende. Fazendeiro não, o cuidador de animais também vende. O fazendeiro, ele vende todas essas mudas aqui, né? É, não, bananeira não. Ele só não vende o de limão. De limão eu peguei na dungeon. É, ele vende o de coco, né? O coqueiro. Aqui embaixo aqui, ó, o coqueiro. Vamos lá. Deixa eu ver aqui agora que eu vou aprontar. Tá, eu consigo invocar mais um sem problema. Eu vou tentar agora com o espadão. Tá todo mundo recuperado. Tudo ok. Meu waypoint pra voltar pra lá já tá feito. O bom seria uma montaria, né? Pra desviar daquele ataque quando ele gira. Minha velocidade atual não sei se é suficiente. Ou algumas comidas, né? Eles já estão cozinhando um monte de coisa. Eu sei que o kebab não vai ter. Ó, velocidade de movimento mais 15%, ó. Limonada. Isso aqui já acho que é o suficiente. Deixa eu ver. É, parece que é o suficiente. Só que eu vou tentar dessa vez agora com o espadão. Vamos lá. Pega os itens tudo de volta aí. Ativa. Não, esqueci dos ajudantes. Vem aqui, passa aqui vocês dois. Toma. Olha o dano. É muito dano quando pega os dois juntos. Ai, trouxa, passa aqui em mim de novo. Mas vão tentar o ataque em conjunto agora. Aí eu tenho que agora usar meu dash e fazer aqui. Aí, ó, tá vendo a velocidade de ataque? Isso. O movimento foi o suficiente. Nossa, muito dano. Peraí, tá tranquilo agora. Agora vai. Nem vai precisar da ajuda dos caras. Estavam me atrapalhando, na verdade, os ajudantes. Vem cá, pô. Droga. Droga. Socorro. Não, eu fui pra cima dele. Ai, dava pra matar tranquilo, mano. Pra que que eu fui pra cima? Olha como é que eu deixei a vida desses dois malucos. Ai, eu acho que eu consigo fazer mais um, né? Já vi o que vai dar já, tranquilo. Só perdi minha limonada. Não consigo fazer outra porque eu tô sem limão e demora um pouco pra crescer o limoeiro. Eu acho que esse aqui é o limoeiro? Não, esse é a macieira. O que mais que eu tenho ali de velocidade de movimento? Eu só preciso de velocidade de movimento pra enfrentar eles. Não, ele pegou minha salada, filha da mãe. Bem na hora que eu ia comer. É, pipoca, não. Não tem nada aqui de interessante. Eu acho que eu mato ele puro, tá? Acho que eu mato ele puro. Eu só precisaria... Deixa eu ver. Eu acho que eu não preciso de nada, não. Acho que dá pra matar. Só preciso melhorar onde eu tava encaixando os ataques. Os meus ataques não estavam encaixando direito. Vamos tentar mais essa. Se não der, eu me preparo melhor. É porque como eu terminei as plantações agora, então vai demorar um pouquinho pra estabilizar a parte da comida, né? Porque agora tá no automático aqui a produção de comida. Eu posso até tirar a comida gourmet deles, da dieta, que aí fica só pra mim, no caso, né? Não seria, até que não seria uma má ideia. E aí depois eu libero mais pra frente. Mas vamos tentar só mais essa vez, só pra ver. Não, não tá tão difícil assim não, tá bem tranquilo. Poderia até fazer o set. Ó, eu peguei uma muda aqui do quê? De bananeira. Vamos lá, vamos tentar só mais essa vez. Faltou umas poções aqui, mano. Tá, vou tentar mesmo assim. Bora. Eles passam longe na hora que eu quero que eles passem perto. Vou tentar de um golpe só. Aí assim é de boa. Ele só tem esse ataque, tá? Apanhar desse bicho aqui é tipo, é meio que no bis mesmo. Porque ele não tem nada de espetacular, esse bicho. Ah, filha da mãe. Sai daqui.
O único ataque que ele tem é aquele ali, que ele faz aquela firulinha ali, que junta os dois. Aí. Ah, chegou mais um bicho aqui, mano. Sai, demônio. Aí, ó. Oh, meu Deus do céu, o bicho tão fácil e o cara não consegue. Tá, faltou umas poçãozinhas, né? Vamos fazer umas poção aqui e deixar o negócio mais legalzinho. Se eu chamasse os guardas, acho que já dava, né? Porque a quantidade de dano que o guarda ia causar ali já seria o suficiente. Mas vamos fazer umas poções aqui, calma aí. Ah, galera, acho que já tá bom já. Eu peguei aqui uns fragmentos do vazio pra fazer poção de velocidade do ataque. E aí eu tenho aqui agora o pudim de banana. O pudim de banana vai me dar mais velocidade de movimento. Eu acredito que isso aqui é mais que o suficiente pra matar ele. Aí tá liberando várias receitas aqui. Ó, tem o cookie agora aqui, ó, que tá mais 10% de velocidade de movimento. Carne defumada. Salada tá saindo bastante, ó. Peixe e batata frita, ó, 10% de tudo, ó. Bem interessante. Só que o kebab só vai ter quando tiver carne de porco, né? O único que vai carne de porco é o kebab. E aí o café depois que matar ele. Mas eu acho que deve ser o suficiente, tá? Agora com isso aqui eu acho que é pau na máquina. Vambora. Deixa eu... Pô, é só isso, foi com os caras mesmo. Bora lá, galera. Vou mostrar como é que faz agora essa brincadeira. Pimba. Vai. Vem cá pertinho de mim aqui, vem cá. Toma. É ruim que eu tento acertar eles. Aí, agora eu peguei. Pera aí, calma. Vamos morrer não, né? Boa. Tem que chegar perto, e pra chegar perto tem que dar um dash, tem que gastar um dash pra chegar perto. Mas a impressão minha é o bicho fica mais forte quando eu tenho ajudantes junto. Vai morrer a galera, hein? Acho que eles ficam mais fortes mesmo, hein? Não é impressão não. Vou usar aqui minha pedrinha, voltar, liberar a galera, mas vão morrer. Eles ficam mais fortes mesmo, quanto mais gente tem. Você viu a diferença de dano que eu tava dando e... Não sei se aumenta a defesa, não sei o que era, mas eu sei que tava dando bem menos... Quer dizer, eu acho que eu tava dando a mesma quantidade de dano. A quantidade de HP deles eu não percebi se tinha mudado muito. Deixa eu liberar a galera, mas eu acho que agora eu vou ter um probleminha que eu não vou ter mais como fazer, né, a pedra. Deixa eu liberar eles aqui. Pronto, libera todo mundo. Tem 17 minutos ainda de poderzinho. Não, dá pra fazer ainda. Vou lá, vou tentar sozinho agora. Pera aí, deixa eu só dormir um pouquinho. O negócio tá feio aqui. Eles estão comendo comida bem melhor agora, então agora estão bem mais felizes. Rapidinho aqui, encha. Calma. Eu não quero enrolar muito não, porque esse episódio aqui já me tomou muito tempo. Porque eu fiz aquele timelapse lá, fiquei uma hora e pouco pra fazer esses negócios tudo aí, essas alterações na base. Eu não quero ficar perdendo muito tempo, não. Deixa eu terminar só essas poções. Acho que é só isso. Descer. A comida tá valendo ainda, né? Pronto. E aqui eu não preciso nem estar com o item na mão. É só apertar o botão direito aqui, ó. No altar. E bora. Ah, é bem diferente, sim, ó. Dá muita diferença. Sai daqui, bicho maldito. Não tinha visto que esse filho da mãe. Aí. Ah, droga. Não vai dar, não. Mano, veio todo mundo da tela que podia vir, veio. Não vou conseguir matar agora. Aí. Ai, Marcelo, parabéns, viu? Agora você jogou o fim. Mas também, pô, eu ativei o negócio com a porcaria daquela cobrinha na tela. Aí eu fui muito zé mesmo. Deixa eu lá pegar meus itens. Aí eu joguei o fino. Vou só me livrar das coisas aqui. Pronto. Ainda bem que eu consigo fazer vários desses, né?
Peraí, que tem coisa aqui que não era pra ter soltado. Cadê meu rango? Nossa, eu não aprendo a pôr as comidas dentro do negócio de comida, né? Acho que eles trouxeram pra cá. Aqui, ó. Tá aqui, vem pra lancheira. Já come. Come esse aqui, ó. A regeneração de vida tá boa. É. Tá, vamos lá. Primeiro limpa a área, viu, Marcelo? Depois você chama o boss. Tá muito. Muito acelerado. Vamos ver se tem alguém. Não, tá limpo mesmo dessa vez. Deixa eu acabar aqui o tempo da poção. Sabe qual é o problema? O problema é que eu fico tentando ir pra cima dele pra acertar a espadada. Ó, o filho da mãe vindo aqui, ó. Toma. E aí eu gasto meus dash indo pra cima dele. E aí quando eu preciso do dash pra... Ó, aí o filho da mãe veio, ó. Eita, pomba, só uma. Tá, vou chamar. É... Bora. Tá, vou equipar. Droga, tem hora que eu tô errando o ataque. É que não tem, mano, não tem segredo, tá? É muita noobice eu ficar tomando os hits desses caras, porque eles fazem sempre o mesmo padrão. Aí, ó. E aí eles vão só sair agora, vão dar a volta e os dois vão vir junto pra cima de mim. Aí é só esquivar e dar espadada. Olha lá. Eles fazem isso duas vezes, depois eles dão o giro de novo. É um boss extremamente manjado. Olha lá. Opa, aí eu... vacilando. Eu mesmo tô me matando. Eu acho que nem precisa dar carga total. Ah, eu vou morrer de novo. Tá bom. Dá tempo de recuperar a vida, tem pra cá, filha da mãe. Dá tempo de dar duas espadadas. Olha lá, o ataque sempre sai da cabeça. Nossa, mano, não acredito, o bicho ficou com 3% de vida. Ai. É o que eu falo, entendeu? É, mano, esse aqui não é difícil, tá? Esse aqui é fácil. Comparado com o anterior, esse aqui é bem fácil porque ele tem padrão. O outro não tem padrão. Quer dizer, até que tem um padrãozinho, mas... Vocês entenderam, né? Ainda dá pra chamar... Não dá, acabou agora minha carapaça de minhoca. Ah, agora eu vou ter que farmar esse troço. Eu preciso terminar esse episódio matando esse bicho. Deixa eu ir atrás demais. Então, quanto mais gente você tem com você, mais difícil vai ficando. É como se fosse multiplayer. O multiplayer também vai aumentando a quantidade de vida dos bichos. Não tinha me atentado pra esse detalhe até agora, tá? Só agora que eu fui perceber. Eu preciso matar esse bicho. É... O que eu faço? Preciso da carapaça de minhoca pra poder fazer minhas próprias invocações. Então voltar lá na tela do deserto e farmar, né? Tá, vamos dar uma farmada lá na tela do deserto, vai. É que eu já fiz um timelapse nesse episódio, eu não queria fazer outro. Vou fazer o seguinte, finalizar o episódio por aqui. No próximo episódio eu já volto já com itens de invocação. Já vou estar cheio de comida já também. Já vai estar tudo certinho. Porque ainda está restabelecendo, né? As árvores voltaram a crescer agora. As plantações... Ah, já consigo fazer a primeira colheita inteira. Já tem morango. Já tem um monte de coisa já. Então já vai estar tudo estabilizadinho. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.